Marge está tendo uma terrível noite de sono graças ao ronco de Homer. No dia seguinte, ela acorda muito cansada. É que ela não dormiu por causa do ronco crônico do papai. Eu vou levá-lo ao Dr. Hibbert esta tarde. Então eles vão ao médico, mas a cirurgia é cara. Minha contraproposta. Faça de graça. Cai fora. Ela tem mais uma noite péssima e no dia seguinte acaba dormindo no volante. Eu atendo. Ai! Os pedais, gente! E aí, Lisa? Já tem um par pro baile da colheita? Agora não é uma boa hora. Nunca é uma boa hora pra você!